llora, bebé. Ya no llora. No llora, bebé. Gente, foi aí que ia fazer a rotina dele, né? Tô tudo cheio aqui. Tô... Ai. Bebê não quer dormir. O bebê não quer dormir. É, ó, não quer dormir. Ele tá muito fofo assim, olha. Enfim, uma madeirinha dele aqui, olha. É bem assim. Neném não pode pegar. Olha, gente, o livrinho, olha, que ele ganhou. Né? Mãe desastrada mesmo. Olha, eu vou mostrar como é que é. É perfeito que eu vou deixar ele bem aqui. É. Ele ganhou de mim faz muito tempo atrás. Aí não tá pegando mais. Parece. Gente, olha isso aqui. Muito legal. É uma pulseirinha que não pica. Ó. Tem toda a explicação. Olha como. Vamos ver como é que é. Olha. Esse aí coloca na pulseira. Porque a pulseira é essa. Aí o mosquito não morde. Bem que eu queria ir no sítio, mas eu não fui. Gente, eu vou pegar meu óculos rapidinho. Então vou levar. Eu não vou levar, tô ficando, tá? Gente, hoje o vídeo é transformando o Arthur em uma menina. Então eu vou pegar o vestido, vou pegar tudo, tá? Mas eu não quero tirar essa roupinha dele. Olha, tá muito fofo. Não vou tirar. Não vou tirar. O nome dele é Caio, mas eu chamo ele de... O nome dele é Arthur, mas eu chamo ele de Caio. É Caio, gente. É rapaz, mas é Caio. Sabe quem deu o nome de... O pai dele. Ele foi o primeiro papai. Não mamãe, né? Bater na bundinha aqui, ó. Não pode, né? Não pode falar papai. Tem que falar mamãe. Depois que tem que falar papai. Gente... É, então hoje eu vou fazer a rotina do Arthur. Arthur, cai, só aqui. Olha, eu vou dar o vitinho pra ele. Vamos tirar a bebeza. Essa mamadeira não tá com nada, tá, gente? Não tá com nada. Olha a pepita dele. Eu ganhei ele ontem. Só que não, gente. Só tô brincando, tá? Finge que eu ganhei ele ontem. Duas horas depois, não dormiu ainda. Mas dorme, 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 dorme. Gente, ele dormiu. Gente, é mentira que ele dormiu, tá? Já tô brincando. Tá. Gente, pra não gastar tanta bateria do meu pai, só vou gravar isso, tá? Então, tchau, fui.